isso, gente? Gente! Meu Deus! Arrasou! Arrasou! Mas esse guarda-roupa é inesgotável dela, hein? Que olha só. Maravilhosa! Tá maravilhosa! Você tá boa, hein? E graças a Deus! Filma eu também, que eu quero abraçar. Tá enquadrado? Tá! Ela tá quase africana. Bom dia, Alexandrina. Mas tá bem baiana. Você fica quantas horas na frente do espelho se preparando lá? Eu fico um bocado de tempo. Porque é mulher, né? Mulher assim. É. Você conhece a hora pro nobre? Conheço. Conhece? Conheço. Eu conheço várias horas pro nobre. É? Não, mas várias como? Aquela que... Uma rama. Rama? Conheço. É, que tem um espinho bem grande. Sim, conheço. Que é uma delícia ela no frango. Muito olha boa. Que tem. Vou trazer pra você muda, se quiser. Frango da roça. Mas o que você vai fazer hoje? Não, eu peguei uma receita agora. Já pegou da Globo, ela adora a Globo. Não, mas o cara é mineiro, ele ensinou sim a fazer. Eu aprendi a fazer um frango agora. Ela pura já é boa, né? Mas você gosta de uma carninha, fica ótimo. Não sabia. A gente traz o frango caipira, a gente eu já comi. Achou o fornecedor lá de frango. Sério? Tem vários lá. Já tá tudo no esquema. E aí, Baiana, vamos lá? Vamos lá comprar as coisas? Vamos. Não precisa nem voltar pra dentro, nada? Nem voltar pra dentro. Então vamos voltar pra fora. Mas cadê Valdomiro? Valdomiro! Eu vi ele chegando e foi embora de novo. Quer sair com nós? Nós vamos no supermercado só. Dele. Vamos, Valdomiro! Vamos! Vou passear! Cortou o cabelo, tá todo chique. Eu vou ficar aqui. Ele vai ficar em casa. Ele vai ficar cortar igual o seu, vai, mas... Vai ficar cuidando do Zulu pra cortar igual o meu. Você foi no cabeleireiro errado. Não, eu até briguei com o rapaz lá. Falou assim, ó, quero cortar do jeito de uma amiga minha. O cabelo era cortado assim, assim, assim. Aí ela falou assim, hoje não vai dar. Eu falei, não, mas eu vou deixar ele crescer então. Tem que crescer primeiro. Valdomiro, você vai mudar de emprego, é isso? Não. Eu não sei se você vai mudar de penteado, se vai mudar de emprego. De repente, né? Vamos lá então, gente. Vamos lá. Não, não. Vou ficar por aqui. Hoje eu vou ficar aqui. Agora ele vai fazer as coisas que ele não pode fazer quando a baiana tá em casa. Ai, ai, ai. Eu não sei quais são as coisas. O difícil. Mas é o que vem. Fala uma coisa pra gente comer então na volta. Gente, você assusta as meninas. Faz o café da manhã pra nós. Eu faço mesmo. Alexandrina, nós vamos falar uma receita de cada vez. Ah, tá bom. Nós vamos fazer primeira carne, né? Primeira carne moída, a gente vai temperar a primeira carne moída. Então, qual que é a comida hoje? É abóbora recheada, abobrinha recheada e... Recheada do quê? Com carne moída. Carne moída. E todos os temperos que eu já ponho. E qual que é a carne? E carne de... De açougue. De açougue. Você chega lá agora e o nome da carne eu esqueci. Eu vou te falar pra você, fraldinha. Ah, tá, é fraldinha. Você devia lembrar, porque você tem dois netos que usam fralda. Pois é, você né? Tinha que ter lembrado. Mas eu nem sabia que tem carne que chama fraldinha. É o cinega frita que tem que lembrar pra você, né? E não é? Qual a panela? A Valdomiro não, tá essa daí, filho. Essa maior? Essa é. É a grande, cara. Hoje vai ter muita gente pra comer. Amor, café da manhã na casa da Alexandrina. Café que correio. Que delícia, viu? É muito gostoso. Porque tem uns 2 kg aí de fraldinha, né? É. Limpa? E tá bonita a carne dele. Não tem que lavar? Não tem que lavar, né, Chico? Senão a gente vai ter que coar na peneira. Tá bom. Não, você sabe que tem gente que lava carne moída, né? Nossa. Sim. Coa no coador. Né? Ai, que horror. Não, tira toda a vitamina, Jesus. A carne moída tira. Ela vai ficar branca sem gosto de nada. Então o que você vai fazer? Primeiro temperar a carne, você falou? Temperar a carne, é. É que enquanto eu limpo a abóbora, acaba... Ah, enquanto você faz o furo na abóbora, né? É. Ok, temperar a carne é o quê? Passar aquele sal com alho e coentro? Sal com alho e coentro e pimentão, todos os temperos. Ah, todos os temperos vai dentro? Todos os temperos vai dentro. Mas antes de ir pra panela? É, antes de ir pra panela. Antes de ir pra panela vai todos os temperos aqui dentro. Uhum. Entendeu que eu já vou pôr um tanto de sal? Olha!
Aqui, olha. Ela já vai comendo pros olhos, né? Lavar não pode. Pimenta do reino, tempero baiano. Esse tempero seco agora. É. Aí já mistura. Você vai amassar com a mão ou com... Não, esse daqui eu posso amassar com a colher. Daí. Vai passar? Não, mas tem gente que gosta de amassar com a mão isso aí. Aí passa energia, né, pra carne. É. Aqui, ó. É a energia que a pessoa tiver na hora, né? Ó, gente, minha mão tá linda. Lavei mesmo ano passado. Essas pode cortar, Chico, seria. Não, essas partes que tem que entrar. Desmascara a baiana. Mostra a verdadeira baiana. Gente. Depois você vai cortar os temperos e jogar dentro? E jogar aqui dentro, é. Pimentão, mas enquanto tomate. Vai tomando, esse tempero aqui já vai pegando, entendeu? Vai pegando gostinho. É, deixa eu ver. Tu comeu carne crua? É, eu comi. Ah, experimenta um pouquinho. Só um pouquinho. Diz que não pode comer é de porco. É. Mas você gosta do sabor da carne crua? Eu gosto assim um pouquinho, muito não. Muito não. Muito não. Tu faz o sacrifício de experimentar pra ver se tá muito sal, né? Valdomiro, faltou a tampa. Valdomiro, a tampa. Olha a tampa. Dá-me a tampa. É, pra tampar aqui a carne pra não sair o cheiro. Valdomiro, você é a tampa da minha panela, Valdomiro. Ô, louco. Por favor. Ô, louco, meu. Ah, você vai lavar ainda? Dá só um pouquinho, filho. Cebola. Uma cebola só pra feitão de carne? Por enquanto. Depois a gente faz outro tempero pra pôr em cima. Ah, pra pôr no final. É. Ah, aquele que você joga quando tá pronto, né? É. Aquele que dá um sabor extra. Ah, aposto que o povo vai falar. Alexandrina trabalhando e a mulher do Chico tomando café da manhã com torresmo. Eu tenho certeza que o povo vai falar. Responde pra eles já, Adriana. Responde já agora. Não posso, tô morrendo de fome. Adriana, pega uma cadeira e senta. Aqueles dois estão explorando a baiana. Bota ela pra trabalhar e fica curtindo em cima. Não, ninguém não tá explorando nada. A baiana adora chegou? Cozinhar. A panela que faltava tampa. Opa! Gente, a baiana adora cozinhar. A gente queria tomar café primeiro pra começar depois, a baiana não deixou. Ontem Bora trabalhar. Ontem eu fui assistir os vídeos, o DVD que você trouxe, mas eu ri muito. Você riu, né? Todos. Todos? Tinha muitos. Todos. Mas eu acho que o nosso programa não é de culinária. A gente assistiu muito. Nosso programa é cômico. É terapia. É terapêutico, cômico. É. Não, peraí, vamos falar assim. Ok, agora jogar o tempero agora, dentro da carne. É. Cebola, pimentão amarelo. Pimentão vermelho, tomate, hoje eu não esqueci, coentro. Bastante coentro, hein? Bastante coentro. E a cebolinha, ó, gente. E agora mistura. Agora mistura tudo e deixa um tempo, vou misturar com a mão. A mão tá limpa, continua limpa, minha mão. Deixa ela aí pegando tempero. Deixa agora. Ela pegando tempero aqui. Aí você vai colocar as... Agora eu vou tampar. Vou ficar destampada. Como é que é essa história de limpar? É cortar? Tira isso aqui, tira ó. Tira o cabinho. Tira o cabinho e divide ela no meio. Ah, divide ela no meio. Aí tira esse fundinho aqui, bem pouquinho. E aqui agora você vai tirando isso aqui. Com a colher? Agora o que você vai fazer com isso que sobra? Com isso aqui, tem nada pra fazer. Nem me fale, Alessandrina, que você vai jogar fora isso, né? Pode fazer uma sopa. Ah, bom. Aqui, ó. Você tá fazendo com a faca agora? É.
A primeira cavadinha você dá com a colher. Não, eu vou coisar com a faca, é melhor. Uhum. Tem que ser uma faca bem amoladinha, né? É. Você vai até lá embaixo? Até lá embaixo. Aqui, ó, que é pra caber bem, bastante carne, ó. Uhum. Mas então, fica fechado numa ponta sempre? É, fica fechado esse tampinho aqui, ó. Ah, pra não, tá ela bom. Não sair pra fora. E depois você vai botar uma rolha aí? Não vai nada? É a não, carne não mesmo. Precisa, só a carne. Ela já durinha, já ela não já sai, né? Ela já fica durinha, é. Ó, tá vendo? Tá certo. Beleza. De um lado como o outro. Isso aí você aprendeu a fazer com quem, Alexandrina? Eu aprendi aqui em São José. Sim, mas foi na televisão ou foi com uma pessoa? Foi com a Eduguês. Ai! Ei, Alexandrina! Você perguntou, né, Chico? É, perguntou. Você perguntou, escutou, então né? Escutou. Eu não ia nem falar. Mas eu sou curioso. Pois é, né? Mas eu aposto que o Edu Guedes não usava esses temperos seus assim. Eles usavam outros temperos. Não, ele usava assim. É, pimentão, cebola, tomate, ele usou tudo, pimenta gente. Do reino, é. Tempero baiano. Eles usavam tempero baiano? Não. Não, tá não. Vendo? Agora o povo vai dizer assim, Alexandrina copiou a receita. É. Mas eu aposto que o dele não ficou com o gosto que esse aqui vai ficar. E agora ele não cozinha, acho que ele nem tá cozinhando mais. É? Ele é cozinheiro, ele tem programa de culinária? Ele é tinha, no tempo do seu Pedro ele tinha. É só era ele e outro. Tá, mas ele só ensinava receita? Só ensinava receita. Tem outro tipo de abobrinha também, né? Tem. Mas ela é curva, né? Não é legal pra fazer, né? Não, essa daqui, porque essa daqui é retinha, é. Né? Tem que ir com paciência aí, né? É. É, o que dá mais trabalho nesse prato é abrir as abobrinhas, né? Aham. Uhum. Ah, mas eu gosto de fazer isso aqui. Por quê? Então, você vai agora refogar a carne? Não, a carne coloca crua. Ah, coloca crua aí dentro? Coloca crua de dentro. Ah, é assim? Se refogar, ela não segura. Ah, se refogar, entendeu? Não segura se depois. Se refogar a carne, não segura. Ah, e aí você vai botar numa panela com um pouco d'água, é isso? Um pouco de água, é. E aí você vai jogar mais tempero em e cima. E joga mais tempero em cima. Nossa, fica uma delícia aquele caldinho. Agora estou começando a entender, porque esse prato pra mim, eu achava que ia no forno. Não. Nada a ver, não, né? Não. Nada a ver no forno, não. Olha, eu já ia quebrando o prato. Sabe o que eu fazia? Eu jogava isso aqui no molho, pra ficar o molho. É, pode ser. Né? É. Ótima ideia essa, Deus, sabe? Eu vou obedecer o patrão. Patrão? Ah, óbvio. Eu não quero ser patrão nada. Eu sei que eu vou obedecer. Da refoga bem se vira uma água aí, né? É, eu já ponho tudo junto. Agora é cebola. Você não liga a panela primeiro, Alexandrina? Hã? Você não liga a panela primeiro? Vou pra ligar. Fazer aquele barulhinho. Sabe como? Ah, porque Alexandrina. Alexandrina, onde é que você tá com a cabeça hoje, hein? No pé. Esqueceu a carne moída, esqueceu o espetinho. Eu vou pôr um pouquinho de sal aqui, Chico. Mais sal. Mais sal. Não pode muito, né? Eu vou dar uma fritadinha aqui nessa cebola. Muito bem. Entendeu? O Edu fez assim também? Foi. Não tem nada, ele é muito bonito, Edu. Pode falar que foi eu que aprendi a receita dele. Esses verdinhos aí do seu tempero, é? É do meu tempero. Não, esses verdinhos aqui do mesmo. Tava na tábua. Ah, tava na tábua, é.
Alexandrina, aí você... Como é que você vai fazer? Você vai jogar uma água em cima depois? Vou, daqui a pouco. Porque ela não pode mexer muito. É, se mexer muito vai dar um bordel, velho, boné, velho. Daqui a pouco, porque ela tem que abafar. Deixa eu ver, a água já tá fervendo, já vou um pouco. E aquela abobrinha que a gente ia colocar? Não, calma, Chico. Eu tô calmo ainda. Ainda não fiquei nervoso. Calma, Chico. A água também não pode encher. Peraí. Tá, você jogou só um pouquinho de água. Sim, Chico. Ah! Faz todo mundo. Tá vendo? Tô vendo. Você tá vendo, Chico? Tô filmando. O negócio já tá bom. Não. Enquanto tá cozinhando aquilo ali, eu vou te pegar esse aqui, tá bom? Ok. Então esse aqui é a novidade, né? Porque na receita do Guedes não tem isso aqui. Não tinha isso aqui. Mas pra não jogar fora, porque dá dó de jogar fora, que aqui que tá a vitamina. Muito a bem, Alexandrina. Ah, nós não precisamos. Que você ia fazer? Não, eu queimei meu braço. Eu já teria jogado isso antes pra ele derreter mais ainda. Uma cozinheira tem que ter uma marca do fogão. É. Mas tá bom. Tá ok, bom? Agora é só esperar. Agora é só esperar que eu vou... Deixa eu dar umas viradinhas aqui. Precisa dar essa viradinha? Às vezes precisa. É bastante água. Essa abobrinha vai soltar água também, hein? É, por isso que eu não vou pôr muito. Olha aqui. Vamos tampar ela. Tampar e rezar. E rezar. Ok. Isso é muito importante, né? Uhum. Barato. Barato. Barato, barato. Só que esse é meio trabalhosinho, né? O que é isso aqui? Ah, esse daqui? Abrir a abobrinha, né? Qualquer um que vai ter tempo pra fazer isso, né? Ah, se quiser comer, tem. Se quiser comer, tem. Eu tenho. Porque eu cozinhava. Mas você ama cozinhar, Alexandre. É mais a pessoa que quiser. Eu vou pôr mais um pouquinho de sal. Você vai botar mais sal? Um pouquinho de sal. Bom, sal é gosto. A pessoa que quiser fazer e comer gostoso, tem que ter trabalho. Sim. Então... Tem que se dedicar, tem né? Tem que se dedicar. Um dia de domingo, se não tiver tempo na semana, faz dia de domingo. É. Entendeu? Você tem toda a razão, Alexandre. É. Pra comer bem... Pra comer bem tem que fazer, gostoso. Tem que se dar o tempo. Então... Se dar o trabalho. Eu acho... Eu não gosto, nunca gostei de comer em restaurante. Primeiro... Se eu tivesse dinheiro, se eu fosse rica, eu não ia comer no restaurante, eu preferia cozinhar, porque eu sabia o que eu estava comendo. Ela não é desconfiada, né? É. Nem um pouco. Não, e tipo assim, eu não gosto de comer em restaurante, porque eu tenho vergonha de ficar lá no meio daquele povo lá. Desculpe? Vergonha? Eu não gosto. Nunca gostei. Outra coisa, eu não gosto nem de comprar roupa, eu não gosto de entrar em provador, porque eu fico muito nervosa, eu não gosto. Eu prefiro comprar e vir experimentar em casa. Se der errado, eu vou lá e troco. Alexandrina, isso aqui é um caso para análise. Como é que é essa história? Você não gosta não. de entrar? O que você acha que vai acontecer no provador? Que tem um monte de câmera te observando? Fica aquela agonia. Muita gente, um entra, experimenta, outro entra, experimenta. Não, eu gosto de experimentar em casa porque em casa eu fico tranquila. Não, mas a agonia é porque você acha que vai ter alguém querendo usar também? Também, é. Também. Não é porque você acha que tem alguém olhando. Não, não é porque eu acho que tem gente. Não é por isso, não. Olha, já tá boa. Já tá boa. Como é que você sabe que tá boa, filha? Porque uma espatifou, ó. Aqui, ó. Ah, uma já espatifou. Já. Então é melhor não mexer mais, né? Já tá boa. Ok. Tá bom? Ó, 45 minutos aí. Nossa, mas ela vai estar uma delícia. Gente, eu pensei que isso aí em 15 minutos cozinhava. Não, não é? Não é não, né? Pra ficar gostoso as coisas tem que demorar, Chico. É. Demorado é gostoso. Demorado é que é bom. Não é? Vai chegar lá, já faz. Dá licença. Agora, é porque também aqui nesse fogão. Se fosse no fogão de lenha, lá embaixo. Já tava pronto. Já tava pronto. É, mas eu acho que ela devagar, ela vai pegando o tempero. É, vai pegando o tempero. A gente controla melhor. Aham, uhum, é.
fogo alto sempre é mais arriscado. Não, pera aí, mas a senhora falou que estava pronto, mas o fogo tá aceso ainda lá. Eu já vou desligar. É, né? Você não vai nem agradecer porque eu te lembrei disso? Obrigado, Chica. Ah, bom. O negócio ia virar uma sopa lá. Não, não vira. Agora eu vou lá embaixo pegar uma travessa pra eu pôr na travessa. Sim, senhora. Fica melhor. Quer que eu pegue? Onde que é? Não, eu pego. Tá. Eu gosto de fazer exercício do Lu, Você vai fazer seu prato? Eu vou, tô com um prato. Então faz. Valdomiro, você não vai almoçar? Amor, como você não vai comer se você tem que provar? Não, eu vou provar, não vou almoçar. Ah, então deixa eu filmar você. É. Tá bom. Aí eu vou comer com feijão. Eu não acredito que ela bota feijão. Nossa. Com calor desse. Mas abobrinha com carne, é bom comer com feijão. Né? Nossa, é uma delícia com feijão. O feijão não tá quente. Se vacilar, ela vai botar farinha de mandioca aí. E claro. Olha lá. Porque que nem se ela tivesse a bobinha refogada. Aham. Chico, isso aqui sem farinha não é comida. Não é comida. Olha. Olha. Primeiro ela faz a papa dela. Uhum. Olha que delícia isso aqui. Depois que ela põe o prato principal. Quer dizer, eu não sei qual que é o principal aí. Tô achando que esse aí que é o principal. Esse daqui é o Adriana. O resto é figuração. O resto figurante. Oi, Adriana. Isso aqui tá muito bom. Ó, gente. Esta é a abobrinha que a Alexandrina fez hoje. Faço em casa. Não tenha preguiça porque é uma delícia. Bom. Chico, coma. Ficou bom? Eu vou filmar ele. Come. Tá aprovado? Pra mim tá. Você tem que comer pra ver. Há um tempo atrás, porque eu colocava mais sal, mas agora eu não tô colocando muito sal. Arroz. Ah, seca, por favor. Pois é, arroz de Alexandrina, não é de Valdomiro. Não. Bom, gente, como eu sou chique, eu vou comer com arroz. Nada de feijão e farinha. Ai, meu Deus, a mim não tem nada de chique. Chico. É chico, não é chique. Coma com feijão e farinha pra você ver, que delícia. Com esse calor, gente, só Alexandrina pra comer com feijão, um negócio desse. Você vai comer com feijão, Valdomiro? Vai também, Ana. Ah, já pode ter uma banquete na vida, mas se não tem um... Se não comer com feijão, não vai, né? É, pelo menos uma colher de feijão. Tá vendo, Chico? 1-0 pra você, Alexandrina. Gente, esse caldinho tá divino. Bom demais. Esse caldinho com arroz. Nossa. Como é abobrinha. Agora eu vou comer abobrinha. Ficou legal porque a abobrinha, ela quebra o sabor. Uhum. Ela não tem esse tempero todo. Não. Ela fica só com gosto de abobrinha. E agora a carne. Ficou muito legal. Porque o molho tem gosto de molho bem temperado. A abobrinha tem gosto de abobrinha e a carne tem gosto de carne. Que bom, né? Né? Que é, maravilha! No caso, se diferenciava, né? Não diferenciou. Não. Ela separou o gosto. Separou o gosto, ficou muito bom. Legal. Que nem a Alexandrina falou, gente. Você que amanhã ela vai me ser melhor. É? Vai me ser mais gostosa amanhã. É igual o pimentão. Se você faz hoje, amanhã ele vai estar mais gostoso. Pode levar que você vai ver que amanhã ela vai estar mais gostosa. Vamos levar pra gente comer na roça. É. Nossa, eles vão adorar. Alexandrina, isso aqui ficou igual um negócio que é mingau, né? Uhum. Nota 15. Oh. Ei! Ei! Baiana, você tá melhorando com o tempo, viu? Nossa, mãe do céu. Pode. Não, é um elogio isso, pô. Ei, é um elogio. O Benjamin aprendeu a fazer assim. É. Ele não fala, mas ele fica assim, ó. Aqui nos bracinhos de ver o Murilo gritando. Gente, faço em casa. Não tenho preguiça, igual a Baiana falou. Porque vale a pena. É uma comida que é leve,
Apesar de estar maior calor hoje. É, mas é leve. Dá pra comer isso aqui. Nossa, e ficou muito bonito pra. Adriana, você não vai comer? Assim que você pegar a máquina. Eu vou comer mais um pouquinho. Uma massa aqui só, viu? Só mais um pouquinho. Você vai comer mais, amor? Eu como o seu. Pode comer, meu. Não, eu vou comer o seu. Depois eu como. Eu deixo o meu. Eu vou comer com. E valeu a pena colocar essa sementinha dentro. Valeu, né? Engrossou o caldo. Puxa, dei uma dentro hoje, hein? Qual sementinha? A abóbora, a semente da abóbora. Sabe o recheio da abóbora? Toda que eu tirei, eu coloquei. Ah, que legal, eu ia perguntar mesmo. Que bom, aproveitou tudo. Nossa, tudo? Tudo e mais um pouco. Não tá salgado. Não, tá ótimo. Por isso que eu dei 15, Alexandrina. Uhum. Você acertou até no sal, eu esqueci de falar. É porque ela tá tranquila, é só quando ela tá tensa que ela... Destravalhada. Destravalhada que ela põe mais sal. Não, abraço, Alexandrina. Vamos mandar os abraços? Ah, vamos mandar os abraços. Eu sou muito estampada, gente. Eu tô pronta pro carnaval, não tem carnaval. Você errou a roupa. Agora é Natal, você tinha que vestir de vermelho. Não, mas o Natal também é cheio de couro. É? É cheio de, não tem muitas cores? Muitas bolas, muitas coisas? Ah, é, os enfeites, é os verdade. Enfeites, mas você não é enfeite, você é um ser humano. Então, mas eu tô enfeitada pro Natal. Então tá bom, moçada. Então depois de uma abobrinha maravilhosa que a Alexandrina fez a concessão de colocar banho de porco, que ficou deliciosa, porque a abobrinha estava crocante, com gosto de abobrinha, a carne estava perfeita e o molho estava divino. Com arroz, nossa, ficou de comer rezando, que nem vocês falam, né? É, rezando. Então aí a gente vai dar abraço, e que é, na verdade a Alexandrina não tem abraço para dar. Eu tenho, eu vou mandando. Abraço pra todo mundo! Aquela uma lá, né? Faz tempo que você não manda abraço pra ela. Eu mandei. Não, é no fim, é no fim. Não, os abraços pra Alexandrina é pra todo mundo. Pra todo mundo. Ó, Alexandrina, o povo reclama pra mim, porque eles falam assim, manda um abraço pra Alexandrina, fala que é não sei quem de não sei aonde. Mas, gente, são 500 que falam isso. Não dá pra eu dar todos os abraços, porque vai gastar. Eita! O Chico é magrinho, gente. Ele não aguenta ficar se movimentando. Então, gente, considere que eu estou dando, ó, todos os abraços que vocês mandam para a Alexandrina. Obrigado, viu, gente, contidos de vocês abraço. Alexandrina. É, e na verdade tem abraço para Valdomiro, tem abraço para Adriana, para Murilo também. Nossa, é verdade. Mas se a gente for fazer um vídeo só disso, vai ficar um vídeo só disso, né? Vamos fazer um vídeo só de abraços. Será possível? Mas não dá, né? Só de abraço não dá. Bom, agora os meus, que eu consegui anotar aqui, porque eu sou um pouquinho mais organizado que a baiana. Oh. Só um pouquinho. Só um pouquinho, beleza. Bom, Renata e Leonardo do Recife que ligaram pra gente quando a gente tava visitando a Ivana lá no hospital, que aliás ela já tá bem melhor, né? É, já. Nossa, eu tenho fé que ela vai passar o Natal com a gente se aqui. Se Deus né? quiser. Legal. Renata e Leonardo, um abraço. Abraço. Juliana de Pernambuco, um abraço. Sandra e Marcos de Araras, um abraço. Abraço. Dona Celina do Nascimento de Conselheiro Lafayette, um abraço. Andréia Paula de Minas Gerais, um abraço. Abraço. Daniel Costa de Campo Grande, um abraço. Abraço. Vera Marques de Belém do Pará, um abraço. Guilherme e Claudete de Dourados, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Antônio Fernando de Chapecó, Santa Catarina. Abraço. Um abraço. João Marcos de Baixa Verde, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Cida de Campo Novo de Parecis, Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Dona Aparecida de Jaú, São Paulo. Um abraço. Abraço. Alessio de Itabuna, Bahia. Um abraço. Rene Cleide Lima de Alagoas e pro pai dela também. Um abraço. Agora é um abraço especial, porque a dona Alexandrina não lembra o nome da pessoa. É, né? Eu não lembro o nome. Mas ela sabe que é a filha da dona Nadir que ligou ontem pra ela quando ela tava visitando a Ivana no hospital. Então a pessoa vai saber, né? É, ela vai saber que eu tô mandando um abraço pra ela. Abraço, um abraço, filha da dona Nadir. Filha da dona Nadir. Bom, gente, agora nós vamos falar de um assunto muito importante, que é
Quer dizer, pra mim é importante, porque a gente fez a camiseta da Alexandrina e pediu pra vocês mandarem os vídeos, né? Meia dúzia de vídeos foram mandados só, então eu gostaria de receber um pouquinho mais antes de dar a camiseta pra aquele que fizer o melhor vídeo, né? Você tem um número aí, Adriana? Depois você me passa o número. Então, é o seguinte, gente, vocês façam um vídeo de um minuto fazendo aquilo que vier na cabeça de vocês. Quanto mais criativo, mais palhaçado, mais interessante, melhor, porque aí vocês vão ter mais chance de ganhar a camiseta. E a gente não vai dar só uma, a gente vai dar mais depois também. Então, a gente vai dar o número de WhatsApp, mas esse número é só para vocês mandarem vídeos. Por favor, não mande mensagem, nem queira conversar, porque a gente não vai responder. É só os vídeos mesmo, tá? Um minuto e meio no máximo. Teve uma criança que ficou imitando o Chico Abelha e a outra que imitou a Alexandrina. Esse foi o melhor que ficou. A menina botou um turbante e o cara botou um chapéu e botou um negócio assim fazendo a mais e ficou filmando. Nossa, que fingindo que era nós, né? Uhum. Não, mas vocês podem inventar, fazer o que vocês quiserem. Tem o número aí já? Você conseguiu? É, falando mesmo, uma coisa eu vou achar. 99109-7408. Então é 012-991-09-7408. Gente, não mandem mensagem nesse vídeo que a gente não vai ter tempo de responder, tá? Agora, mais uma coisa. Quem quiser as receitas explicadinhas de todas as que a gente filma aqui, vai no www.receitasdalexandrina.com.br que lá tem tudo explicadinho. A página dela também no Facebook, Receitas da Alexandrina, tem lá um bate-papo. E no fim do vídeo, como sempre, a gente ainda acredita que a casa vai sair. Estamos na esperança. Já saiu. Deu... Já saiu, só que a gente ainda não se deu conta, né? Só falta botar aqui. Tá se materializando. Então os dados estão no fim do vídeo, Deus gente. Deus quiser, gente. Bom, agora é com você, Alexandre. Dá um abraço pra aquela turminha que você gosta de ver. Como é que é o nome daquela mulher? Ana, o quê? Não sei, eu não entra na minha cabeça. Não enche o saco. Eu esqueci o nome dela. Ana Padovani. Oi, Ana, um abraço pra você, Ana Padovani. O Valdomiro tá imitando, ele tá com inveja, porque eu não mando abraço pra ele. Já acabou? Não. Já acabou. Ah, já acabou? Ah, bom. Gente, então, abraço pra vocês, obrigado pela energia que vocês mandam. A gente ainda vai fazer vídeo no Natal da Casa Alexandrina. Vamos ver que doideira que vai ser, que vai estar cheio de gente, né? Não, mas a gente vai fazer. Um abraço pra Regina lá de São Luís do Paraitinga. A Regina de São Luís do Paraitinga. Abraço, um abraço, Regina. Regina de São Luís do Paraitinga. A gente não vai aí porque é muito longe, viu? Mas, nossa! Ó, você está sempre perto da gente no nosso coração. A gente vai sim, gente. Não, porque tirar essa mulher daqui, ela cuida de filha, cuida de criança, cuida de cachorro, cuida de marido, cuida de Chico Abelha. Mas agora eu estou sem... Eu vou de ônibus, só se eu for de ônibus, não tem carro. É, né? Mas você vai comprar um carro. Eu acho que você devia comprar um carro, Alexandrina. Pega o troco da casa e compra um carro. É ruim, não vou fazer isso não. Ô, criançada, vamos dar um abraço nós, todo mundo aqui. Vamos. Vem lá, vem, Valdomiro. Vem, Valdomiro. Um abraço pra todos vocês, um final de semana maravilhoso. Mais tarde tem mais vídeo. Vem, Valdom. Mais tarde, porque a cabeça dela tá tudo desligada aqui. Gente, obrigado. Tchau, gente. Até a próxima. Que Deus abençoe a vocês tudo. Que vocês são maravilhosos. E nós também. E nós também. Um final de semana, um domingo maravilhoso para todos vocês, todo o país, toda a cidade, todo mundo. E a cozinha e a bagunça continua. A bagunça continua. Essa casa não para nunca. Essa casa tem goteira. Liga, opa, liga de mim. É bacana. E nessa casa tem goteira. Pinga de mim. Pinga de mim. Pinga de mim. Que eu sou de mesmo. Doidinho, né? É porque o teto tá caindo, daí a casa tá cheia de goteira. Oh, cadê o teto? E é mesmo assim de frio, pai.